A palavra de Deus, aquele que tem o Filho, Jesus, tem a vida. Aquele que não tem o Filho, permanece a ira de Deus contra ele. O que é ter o Filho? É dizer, eu acredito? Não. É cumprir os ensinamentos do Filho para chegar a Deus no céu. Porque como Jesus falou, que aquele que ouve as suas palavras e não as pratica é como aquele que constrói a sua casa sobre areia e corre rios contra aquela casa e a leva, porque não tinha firmeza, foi construída sobre areia. Mas aqueles que ouvem as minhas palavras, disse Jesus, eu assemelhá-lo-ei ao homem que construiu a sua casa sobre a rocha e bateram ventos, tempestades, correram rios sobre aquela casa e ela não caiu. Por quê? Porque estava firmada sobre a rocha que é Jesus. E que Deus abençoe a todas as nações.